desafio de hoje vai ser um pouco diferente. Alugamos um lugar com mais de 1 milhão de bolinhas. Vamos fazer vários desafios, então já curte e se inscreve no canal. E o primeiro desafio vai ser quem encontra mais bolinhas da sua cor em 1 minuto. Como vocês podem ver, a cor que mais tem aqui é verde. E como vocês podem ver, tem outras cores aqui também, tipo vermelho, azul, branco, roxo e amarelo. E para decidir agora qual cor cada um vai escolher, a gente tem uma roleta aqui que vai decidir isso, né? Estão preparadas para saber qual vai ser a cor de vocês? Sim, 2-1 para ver quem começa. 2-1. A Luana começa. Pedra, papel, tesoura. Eu sou o segundo e você é a última. Sorteou, sorteou da azul, Luana. Azul, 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 azul. Vamos ver. Azul, qual cor que você acha que vai cair? Azul. Azul? Eita, eita, eita. Azul escuro. Eu acho que não tem muito azul escuro aqui não, hein? Aqui, ó. Então chegou a minha vez aqui agora de sortear. Vamos ver qual cor que eu vou escolher. Vai, tem que ser uma cor que tenha bastante aqui. Vai, vai, uma cor boa. Cor boa. Cor boa. Azul Tiffany. Azul Tiffany, é esse aqui. Logo a cor preferida da Luana. E agora, sua vez de sortear, Micaele. Vai lá, pode sortear. 3, 2, 1, foi. Azul. Vermelho! Ó, combinando com as nossas roupas. Então é isso, vamos ver quem que vai ganhar esse desafio. Já comenta aqui quem que vocês acham que vai ganhar. Hashtag Tiba, hashtag Luana Japa ou hashtag Mica. Você está preparada? Sim. Cronômetro no ar, valendo! Foi, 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 foi. Vamos ver quantas bolinhas a Luana vai pegar. Ela tá Nossa, ela tá pegando muito, galera. Tem muita bolinha da cor dela. Que sortuda, cara. Nossa, quero ver você dar conta de todas essas bolinhas, porque você vai ter que estar com elas na mão a hora que acabar o tempo. Olá, olá. Nossa. Tem muito ainda. Você tem muito tempo ainda. Agora eu não sei, não posso fazer nada. Vai ficar aí parada? Tá indo teu tempo, hein? Não vale pegar cores que não são. Faltam quase 10 segundos. Vai acabar o tempo, vai acabar o tempo. Vai acabar o tempo. Contagem regressiva. E acabou o tempo. Vamos contar quantas bolinhas você tá aí na mão. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 bolinhas você pegou. A cor do Diogo é azul Tiffany e ele nem sabe ainda qual que é o certo, porque tem Eu verde junto, distinguir, gente. É esse. Qual que é o azul Tiffany? Esse aqui, ó. Você acabou de pegar. Esse aqui é azul Tiffany? É. Tá. Tomara que eu consiga. Tá. Em 3, 2, 1, foi. Vamos ver quanto tempo o Diogo consegue pegar mais bolinha que eu. 5. Pegou a primeira, agora ele já sabe qual cor que vai. Vai ser mais fácil pra ele. Ah, esperto. Ele ficou lá perto do negócio. Quanto tempo? 42. Vamos ver, tá acabando. 49, 40, 53, 54, 55, 56. 1 minuto já deu. Vamos ver. Dar. 1. Não. 2. Pera aí, pera. Você jogou uma verde ali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Uma que ele pegou errado, que era verde. Agora é a sua vez, Micaele. Está preparada? Não, porque o vermelho não tem quase nada. Pois é, você não pegou uma cor muito boa. Mas boa sorte. 3, 2, 1, valendo. Foi, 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 foi. Pegou um, pegou um. Mas foi pro segundo. 2. Já encontrei mais uma. 3. Ixi, caiu. 3. Bora, Micaele. Bora, Micaele. Bora, Micaele, vai. Nossa, ali tem um monte. 4, 5, várias maçãs. Ó, tá pegando um monte. Vai. Ela deu sorte que ela tá com esse vestido gigante, galera. Vai acabar o tempo e... 2 segundos. Parou. Acabou o tempo. Acabou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tivemos um empate.
Como as duas empataram, a gente precisa desempatar esse desafio. Então, quem pegar mais bolinhas da cor amarela vai vencer essa rodada. Todas preparadas? 3, 2, 1. Valendo! Vai ser dado um minuto para esse desafio aqui. Vamos ver quem vai pegar mais amarelo. Eu acho que a Micaele tem mais chance, galera. Eu acho que ela tem mais chance porque ela tá com o vestido e ela pode ir guardando tudo no vestido. A Luana, por enquanto, não encontrou nenhuma. A Micaele já tá com várias ali, ó. Aí ela vai sacar o vestido, ó. 30 segundos já foram. A Micaele tá pegando bastante amarelo já, galera. Ixi, estão perdendo as bolinhas. A Luana chegou atropelando. 10 segundos para acabar o tempo. Lá vai. Lá vai, vai acabar o tempo. Contagem regressiva. Acabou o tempo, acabou, acabou, parou, parou. Tira a mão, tira a mão, tira a mão. Micaele, 1, 2, 3, 4, 5 bolinhas amarelas. Quatro, chegou a sua vez, Luaninha. Lá vai. Uma bolinha amarela. 2, 3, 4, 5, 6 bolinhas amarelas. Nosso próximo desafio vai ser quem enche com mais bolinhas esse andar aqui atrás de mim. Quem enche com mais bolinhas vence. A Luana vai começar, porém temos uma regra. Você não pode de forma alguma descer até aqui embaixo. Você só pode pegar daí onde você tá. 30 segundos valendo a partida agora, vai. Começou, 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 vai, vai. Vamos ver quantas bolinhas ela vai encher. E lá vai a Luana. Cuidado pra não jogar muito, que senão as suas bolinhas vão cair tudo pra fora. 30 segundos. Quanto tempo que já foi? 14. E lá vai ela enchendo o segundo andar de bolinha. Será, será, será? Quanto tempo, quanto tempo? 27, 28. 29. 30. Acabou o tempo! Vamos agora conferir quantas bolinhas a Luana pegou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 22, 23, 24, 25, 26 bolinhas. Chegou a vez do Eltibinha. Tá preparado? Tô preparado. Em 3, 2, 1, foi. Vamos ver como que o jogo vai começar. Será que ele vai ir bem, gente? Porém, as bolinhas elas ficam voltando, então a pessoa tem que ficar meio que jogando de volta, sabe? Ah, tá rápido, hein? Vai bem, hein? Ele tá muito rápido, olha só. Vamos fazer aqui a contagem, então, de quantas bolinhas eu consegui colocar aqui no meu andar. 36, 37 bolinhas. Agora é minha vez. E agora, para decidir o verdadeiro ganhador dessa rodada, vai a Micaele. Pode começar, então. 3, 2, 1, valendo! 30 segundos para pegar o máximo de bolinhas que você conseguir. Já foram duas. Ninguém disse nada que não podia aqui atrás. É por isso que foi escolhido aqui, na mão atrás. Já foi 20 segundos. Vai, Micaele, bora, bora, bora. Enche a mão, enche a mão. Enche a mão, cara. Vai, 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 vai. Vai acabar o tempo. Acabou o tempo. Agora vamos para a contagem das bolinhas que a Micaele pegou. Ó, temos tudo isso aqui de bolinhas. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12 bolinhas. E o vencedor ou vencedora foi quem? Eu ganhei essa dessa vez? Teve vantagem que a sua mão e a sua mãe. Minha mãe? O que, que minha mãe tem a ver com isso? A sua mão é maior e a nossa é menor. E a Micaele é menor ainda. E o nosso próximo desafio vai ser quem encontra o melhor esconderijo. E aí, quem será que vai ganhar? Já comenta aí, hein? E dessa vez, quem vai decidir quem que vai ganhar vai ser a galera aqui dos comentários, hein? Eu vou fazer meu esconderijo em um lugar muito secreto que não passa ninguém. E agora vamos subir o primeiro andar, o segundo, o terceiro. O terceiro andar e agora um corredor gigante, um corredor secreto. O meu esconderijo eu pretendo fazer aqui dentro. Comenta aí se você acha que eu vou vencer. Porque olha que lindo esse esconderijo. E aqui tem LED. Ui, daí você escorrega. Aqui, nossa, aqui é mais forte ainda, viu? Agora chegou a minha vez de escolher meu esconderijo secreto. E eu acho. Acho não, tenho certeza. Vai ser aqui embaixo, escondido, onde ninguém nunca jamais entrou. Nossa, tá muito apertado essa entrada aqui. Eu vou entrar até o final e eu vou ficar aqui escondido. Ninguém vai vir pra cá. Preciso entrar mais ali pro fundo. Galera, agora que eu entrei, eu acabei fazendo um buraco aqui muito grande. Então eu vou ter que fechar de bolinhas aqui pra ninguém saber que eu tô por aqui. Uma das partes boas de eu estar aqui com um monte de bolinha é que eu posso me camuflar com elas, não é mesmo? E assim ninguém vai me achar. Eu só espero que ninguém pise em cima de mim, né? Meu esconderijo vai ser aqui dentro. E olha só o tamanho desse lugar.
lugar. Vai ser muito difícil de me encontrar. Já vai ter muitos desafios. Olha só, tem que passar por aqui. O meu vai ser o melhor. Ó, vai ser bem lá pra cima. E aqui é muito difícil porque é de criança. Olha só o tamanho que é o espaço pra passar. Muita dificuldade. Então imagina pra alguém me encontrar, né? Chegando aqui no segundo andar, já tem tudo isso daqui. Mas como lá em cima é o mais difícil, só tem dois lugares pra poder entrar. Aqui, que é esse zigue-zague, e lá do outro lado, que também é zigue-zague. Mas agora a gente vai por aqui. E pra pessoa chegar até aqui em cima, ela já vai cansar muito e vai desistir. E vai ficar nessa parte aí de baixo. E até aí eu vou conseguir escapar por lá ou por cá. E daqui onde eu estou, dá pra ver quem que vai subir, quem que vai descer. E assim eu consigo fugir antes que eles subam até aqui. Gente, então vamos ali conhecer o meu esconderijo secreto. Diferente do túnel do andar de baixo, que é tudo assim, ó. Aqui tem essa partezinha que é bem fofinha e é bem confortável. Eu posso até dormir aqui se eu quiser. E essa é a vista maravilhosa que eu tenho. E eu consigo também saber se alguém vai começar a subir ali por baixo. E eu consigo fugir antes, porque tem outras saídas. Olha só o tamanho desse corredor aqui. E o meu esconderijo é na torre mais alta e com certeza mais diferenciado que o deles, porque eu tenho muitas vantagens pra fugir, pra ver onde eles estão. Então já comenta muito aí que o meu esconderijo é o melhor. Então galera, comenta aqui quem encontrou o melhor esconderijo secreto. Eu, o Diogo, a Micaele ou a Luana Japa. Então vocês vão decidir quem ganhou esse último desafio. E o próximo desafio vai ser uma guerrinha. Quem derrubar o outro nessa piscina de bolinha vai ganhar. Já ganhei. Já ganhei. Calvície. Então vamos começar pelas mais frascas. Quer dizer, fracas. Vai lá, 3, 2... um e valendo! Opa! Luaninha ganhou! 3, 2, 1, valendo! Vamos ver quem que vai levar, turma. Quem que vai levar? Olha lá. Se a Micaele crescer mais uns 5 anos, acho que ela ganha. Caiu mais um, Micaele. Vai! Ih, vai derrubar. Lá vai. Ixi, caiu a Luana, tropeçou. E a última rodada, a terceira delas, vai. 3, 2, 1, valendo! Quem que vai levar, turma? Quem que vai levar? Será que a Luaninha vai perder? Ó! Ah! Não vale. Mata o leão! Empurra, não vale. Então vai. Então vai. Quem que vai levar? Ih, perdeu do mesmo jeito. Eu perdi da Luana Japa. Mas agora é Luana Japa versus Diogo Tiba. 1, 2, 3, já! Quase que... É, Tibinha, ganhei a primeira. Foi. Muito fácil. Essa é a última. Vamos ver quem que vai ganhar. Vem. Não deu nem pra